Pessoal, deixa eu falar do robô aspirador Karcher RCV5. Esse bichinho é demais, ele detecta obstáculos com sensores laser. Sério, ele não engata em nada, sapatos, meias, cabos, tudo fica intacto. E o poder de sucção é uma coisa de louco, 5.000 pá. Entra debaixo dos móveis com uma altura de apenas 9 milímetros ou 7 centímetros. Perfeito. Ele também passa pano e limpa tudo, de piso a carpete. Com a função Mop, até a sujeira mais chatinha desaparece. E a melhor parte, eu controlo tudo pelo aplicativo. Faço mapas, defino zonas proibidas e programo os horários. E quando ele vê um carpete, o poder de sucção aumenta automaticamente. Depois de limpar, ele ainda volta sozinho para a base.